Tá dando audiência, velho. As minhas dançando aqui, é incrível. Agora, você viu os comentários que o povo deixa lá no... Tira esse gordo barrigudo aí, deixa as meninas, não sei o quê. Eu achei estranho. Agora você entrou meio assim, por que você entrou curvado? Eu tô meio assim, espaçando aqui. Eu entrei fazendo, você não reparou, um passinho? Tá, a Mônica sabe. A idade. Você acha que é o quê, Índia? Acho que ele tá escondendo alguma coisa. Acho que ele entrou empolgado, ele entrou assim, ó. Como é que é aquele... Como é que ele entrou aqui. Tipo assim, entendeu? Ó, cobrindo. Aê, viu? Você também entrou assim, não entrou, não? Eu não. Você já nasceu assim, já. Legal, começando mais uma edição do programa do Jacaré aqui pelo nosso canal do YouTube. Seja bem-vindo para você que está assistindo pela primeira vez. Para você que já nos assiste todos os dias, muito obrigado, viu? Você que vem divulgando o programa do Jacaré aí por onde você passa, nas suas redes sociais, no boca a boca. O importante é você divulgar, tá bom? Tem nossa página oficial aí do programa do Jacaré. Siga no Instagram também, programa do Jacaré. Fica por dentro de todas as novidades que acontecem aqui. E você quiser se apresentar do nosso programa, mostrar o seu talento pra todo o Brasil, pra todo mundo. De repente você tem um CD aí gravado, você não vai deixar o seu CD aí na gaveta, né? Vou mostrar esse CD pra todo mundo. Pra participar é muito fácil, é só você entrar em contato através do 960304714. Entre em contato com a nossa produção e venha se apresentar no programa que mais revela artista em todo o Brasil, que é o programa do Jacaré, claro, né, meu parceiro Show Black? Você tá chavão, hein, Show Black? Peguei na 25 de março. Tá demais, hein? Agora pode falar que foi na 25 de agora março, pode né? Pode falar, né? Antigamente não podia, né? Você falasse era pode. Multa, porque tinha aquele nosso patrocinador lá e tal. É, você falava... Aquele do Braz. Não, se você falasse lojão do Braz também, o bicho pegava, hein, velho? Tava demais. Mas estamos chegando aqui, mais uma edição do programa do Jacaré com nossas bailarinas, que hoje estão demais, por sinal, né? Inclusive, dá pra fazer uma brincadeirinha com elas aqui, hoje, ó. De repente, até dentro da piscina. Olha, né? A Índia vai mostrando seu melhor perfil. Isso, né, afinal vocês malham pra isso, né? Ou vocês malham pra colocar uma calça e ficar vestida, né? Não, tem que ao malhar. Ao contrário pra... da gente, né? Né? O único exercício que eu e o Diogo faz é levantamento de copo. Levantamento de copo, né? Verdade, velho. Depois fica lá bonitão com a barrigona pra cima, né? Nada melhor. Show Black, vamos fazer o seguinte? Bora. Tá vendo muita novidade aqui no programa hoje. Tô vendo que aqui hoje vai rolar de tudo, de forró, funk, todos os ritmos, ritmo variado. Já que eu acho que o seu quadro caiu, né, o Show Black? Infelizmente. Caiu, na verdade, seu quadro quebrou, né? Quebrou seu quadro, na verdade, né, Show Black? Então hoje pois você fica aqui me fazendo companhia. Boa, Mônica tá por ali também, nossa assistente, aqui, pra bater no gente. Papo com a galera. Batendo papo com convidados, viu? Sério, os convidados tá legal aí, Mônica? Também tá todo mundo. Todos bem tratados, beberam muita água, não beberam? Nossa, beberam nossa, muita bem água. Tratada. Olha, tão bem, né, ô Show Black? A sorte que não é água nossa, do tá sendo bem tratado, beberam muita água. Ó! Como você vai em outras emissoras, não, é... camarim é... cheio de frutas, né? Chocolate, refrigerante de primeira linha. Tudo. Aqui não, aqui eles são bem tratados como... água. Muita água. Pode falar que tem pouco mortadela, não, né? Não. Desculpa aí, dá pra falar. Nem bolacha, água e sal? E ovo. Tem. Ovo. Ovo e linguiça pra você, Índia. Lá atrás no camarim, tá lá guardado. Adoro. Tá lá guardado pra você. Vamos fazer o seguinte, Show Black. Vamos chamar a primeira atração de hoje. Bora. Vem pra cá, Lucas Lopes, aqui no programa do Jacaré. Vem mais sucesso. Bora fazer sucesso pra galera aí. Lucas Lopes ao vivo. Mais um inédito pra galera apaixonada aí. Será você que não te amo? Tudo isso só me causa uma ferida no meu coração. Foi tão bonito, a gente gostava de ser. Às vezes, dois meninos não sabia mais o que fazer. E já faz tempo, e já faz tempo que eu não vejo você. E já faz tempo. Hey, yeah. E já faz tempo que eu não vejo você. Vou esperar, te esperar mais uma vez.
vez. Te pedi pra voltar, pra gente se amar como na primeira vez. Te esperar, te esperar mais uma vez. Te pedi pra voltar, pra gente se amar como na primeira vez. Você que não te amo, tudo isso só me causa uma ferida no meu coração. Foi tão bonito, a gente gostava de ser. Às vezes, dois meninos não sabia mais o que fazer. E já faz tempo, e já faz tempo que eu não vejo você. E já faz tempo. E já faz tempo que eu não vejo você. Te esperar, te esperar mais uma vez. Te pedi pra voltar, pra gente se amar como na primeira vez. Te esperar, te esperar mais uma vez. Te pedi pra voltar, pra gente se amar. Como na primeira vez. Lopes aqui. Valeu, gente. Maravilha, bom demais. Que bacana, hein, velho? Eita, nós. Legal, Lucas. Prazer estar no seu programa pela primeira vez. Aqui no programa do Jacaré. Programa massa demais, hein, rapaz? Primeira de várias vezes, né, Lucão? Com certeza. Que bacana. E esse ritmo gostoso? Vem de onde? É o primeiro CD, segundo? Conta pra gente um pouco. Eu estou gravando o segundo CD agora. Esse sucesso é do primeiro CD ainda. Legal. E você sempre cantou esse ritmo, Lucas? Eu já cantei, cara, vários estilos musicais. Já cantei rock, já cantei a rocha. Mas, velho, de onde veio esse forró? Rock pro... Cara, eu sou, na verdade, o rock era mais hobby mesmo, certo? Eu sou nordestino, sou de Araripina, Pernambuco. Legal. Aliás, quero mandar uma alusão à minha cidade maravilhosa, que Araripina, bacana, Pernambuco. Velho. Um abraço aí a todos os pernambucanos, que sempre dá uma audiência máxima aqui no programa. Com certeza. Jacaré também, viu? Quer um abraço de pernambucano, Índio? Tá oferecidinho. Minha conterrânea aqui, olha. Rapaz. Ô, Lucas, fala pra gente. Aí você cantava o rock, aí, pá, mas qual era o tipo de rock? Na verdade. Era um rock mais light ou era aqueles rock pesadão que você. Na verdade, o rock é mais hobby. Eu sempre gostei de ouvir rock, mas, assim, eu sempre trabalhei com o forró, com o sertanejo, a rocha. Sempre fiz esse trabalho. O rock é mais hobby mesmo. É difícil você ver um nordestino que gosta de rock, né? É difícil. Mas é difícil. Mas né? Eu gosto. Você canta assim e tal. Aí você cantava mais pro hobby, aí agora você falou: não, agora eu vou seguir uma carreira. Eu vou seguir essa linha. E onde você vai? Você Isso. vai com a banda, o tecladista, sanfoneiro? Como que é o show do Lucas hoje? A gente tá com um trabalho bacana, cara. Já há 8 anos. A gente tá com um trabalho muito bacana. A gente vai pra vários lugares diferentes. É muito bom a gente estar passando essa coisa boa pra galera, né? Que legal, velho. E você tem a equipe que acompanha você? Sim, com certeza, com certeza. E sua família apoia você desde o começo da carreira? Cara, minha família... Ou foi meio difícil? Minha família apoia bastante, graças a Deus, cara. Você saiu de lá, você veio pra cá e falou: não, vou seguir a carreira lá em São Paulo, vou pro ramo da música. Com a cara e a coragem. Tá certo. E esse sanfoneiro? Eu queria ver esse sanfoneiro aí. Isso daí é de verdade? Isso daí é de verdade? Isso daí? Faz um negócio aí, vai. Faz uma brincadeira aí, vai lá. Verdade, velho, ó. Canta, Mônica, vai. Faz a dobradinha, a Mônica e o Lucas. Eu perguntei a Deus do céu, ai, por que tamanha judiação? Quando eu olhei a terra ardendo com a fogueira de São João. Eu perguntei a Deus do céu, ai, por que tamanha judiação? Eu perguntei a Deus do céu, ai, por que tamanha judiação? Bacana. Aí formou uma dupla. Lucas Lopes. Ó a Mônica querendo pegar a carona. Você aqui. Você viu? Lucas Maravilha. Lopes e Mônica Mendes. Dá pra fazer uma... Cara, é um grande bacana. Prazer estar aqui pela primeira vez. Primeiramente, quero agradecer a Deus, que é um dos
um dos meus focos, um dos meus objetivos principais, cara. Fazer tudo com Deus no comando. Tá certo. E hoje, Lucão, quem quiser baixar suas músicas, como é que faz? Tem algum site específico? Cara, quem quiser falar comigo, é só me adicionar no Facebook, Lucas Lopes. Pode baixar minhas músicas no Palco MP3 também. Tem no Instagram também lá, fotos do Lucas, pra quem quiser ver. Instagram também, Lucas Lopes. Bacana. E já tá fazendo show por todo o Brasil já, Lucas? Cara, eu já toquei em vários lugares do Brasil. Hoje eu tô fazendo shows mais aqui em São Paulo mesmo, mas vamos ver o que Deus preparou legal pra gente. E quem aí, né, quiser contratar o Lucas, levar pra qualquer lugar do Brasil, como é que faz? É só ligar 011-5876-4373. Bacana. E essa música que você cantou, tá disponível na internet, quem quiser ver no YouTube? Com certeza, no Palco MP3. Qual que é o nome da música? Faz tempo. Faz tempo. Faz tempo mesmo, Lucão? Faz tempo, cara. Tá certo. Tá dado o recado, então, Lucas. Obrigado mais uma vez pela sua presença aqui no programa. Tamo juntão. Sempre quiser aparecer, muito obrigado, as portas tá abertas pra você, tá bom? Valeu, gente. Valeu, fiquem todos com Deus. Até a próxima. Lucas Lopes aqui no programa do Jacaré. Moleque. Dando sequência no programa, 960-30-47-14. Pra você que quiser participar, meu amigo Show Black. Ó, agora, peraí. Peguei, ó. Não foi cidadão que quebrou meu quadro na última vez, não? Não sei, velho. Eu conheço esse cara de algum lugar. Parece, não, né? Não é o Van Diesel lá do filme, lá? Parece, mano. Era a porta do meu guarda-roupa. É, pois é. Vai ver. Que vai ser a porta do seu guarda-roupa, viu? Ele quebrou a porta do meu guarda-roupa. Gente, eu tô esperando o guarda-roupa faz mais de uma semana. Tá sem porta. A gente vai mandar ele lá pra sua casa, lá pra arrumar a porta do seu guarda-roupa. Você vai? Você arruma? Ele. O Chico, acho que não vai, não. A mulher dele não deixa. Vou fazer o que lá na sua casa? Você nem sabe onde eu moro. Tem nada pra fazer na sua casa, ô Mônica? Não mesmo. Nada de boa. Você vai deixar eu comer na sua casa? Eu vou fazer uma comida pra você, nem cozinha. Você me leva pra comer na sua casa? Você quer ir? Ai, com essa cara de cachorrinho sem dono, né, gente? Não, deixa. Eu acho que eu tô sobrando aqui, deixa eu dar um passinho pra trás aqui. Eu sou faminto, você me leva pra comer na sua casa? Eu faço um almoço, um jantar pra você. Esse papo aqui, pra ó. Mim? Se você fizer bastante arroz, dá pra vir te comer? Dá. Então tá bom, então. Tá na sequência aqui no programa. Siga a nossa página oficial aí do programa do Jacaré. Você que está nos assistindo aí, muito obrigado, viu? Sempre uma novidade, várias atrações passando por aqui. De repente você está assistindo pela primeira vez, quer ver programas anteriores, só colocar aí Mansão Jacaré, aparecer nossos programas anteriores aí pra você, tá bom? Show Black, vamos fazer o seguinte. Tem atração? Tá vindo uma atração aqui, eu queria que você chamasse essa atração aqui, ó. Agora... Vou chamar então. Isso, então chama. Vou chamar então. Vem pra cá. Já Marcos Rufres no programa do Jacaré. Olá, Manuela, e trazendo a mensagem, a verdadeira mensagem. Obrigado pelo espaço pro reggae music. Ema, Rulas Crazy. Xô. Pensamento ao contrário, tudo sai de cabeça pra baixo. Mentiram pra mim, pra você, manipulando o nosso querer. Propagandas a todo momento, te fizeram refém no consumo. Se liga que sou assalto, tão roubaram o que é de mais puro. Sobre a alma ninguém fala mais, esqueceram, deixaram pra trás. Notícia que só nos condena, mas os de nós cumpriram a pena. Jogos de grandes empresários, fiz a morte do mercado. Ladainhas e planta em vocês, quero comprar, preço ter. Objeto que te vai sorrir, sem isso você não é feliz. Querer hoje é te enganar, o marionete, quanto é o macaco. Objeto que te vai sorrir, sem isso você não é feliz. Tô querendo hoje é te enganar, o marionete, quanto é o macaco. Pensamento ao contrário, tudo está de cabeça pra baixo. Destino pra mim, pra você, manipulando o nosso querer. Propaganda só todo momento, te quero rever o consumo. Se liga! Oi, Manuela e Celácia e já. Agradecer o convite, Ema. I love music, Ema. Protect Jayanai, Shara Safari, King Celácia e Mad. Meditation, Ema. Assim, assim. Ela fala, mas não tem nada a ver. Ela fala, que não tem nada a ver. Mas pro homem que não tem algo que ele tem a perder. Tudo mentira, tem plantado em você. Tome cuidado, lá, para não se perder. A natureza é um presente de Allah. E quando o Marcos canta, é pra ela invocar. Espírito da vida, me afastada, covardia. Com ela não quero contar, tô ligado. Show!
mística, homem, homem místico, Yama, trazendo novidade, a paz em forma de reggae. Jô, agradeceu ao Espaço Reggae Music. Rastafari, King Selassie. Yama, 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 Boboma, Yama, Rastama, assim, assim, terceiro olho sempre aberto, yes. Terceiro olho aberto, correr pelo certo, tem que se manter esperto pra não virar alvo. Eles estão esperando só você vacilar, te jogar na cadeia ou mesmo te matar. Esse cenário é sem volta, estão me caçando, não saem da minha bolsa, não. Sobre a alma ninguém fala mais, esqueceram, deixaram pra trás. A justiça que só nos condena, mas os de nós cumprindo a pena. Sobre a alma ninguém fala mais, esqueceram, deixaram pra trás. A justiça que só nos condena, mas os de nós cumprindo a pena. Pensamento ao contrário, tudo está de cabeça pra baixo. Mentiram pra mim, pra você, manipulando o nosso querer. Propaganda a todo momento. Se liga que só assalto, tão roubando que é de mais duro. Menino apanha de coturno. Me desculpa, tem que ter dinheiro. Não tá longe, tá perto do mar. Tivesse brigas e no rosto de todos se via. Alegria era apenas viver, e viver era apenas amar. Sei o que eu tanto queria. Não tá longe, tá perto do mar. Que um dia não tivesse briga, pessoas para te derrubar. Um sorriso de se espantar. Alegria era apenas viver, e viver era apenas amar. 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 Já... Olha, Manuelai. Já, Marcos Runes. Agora yes, acertei. Agora mesmo, graças. Que da hora, que velho. Que da hora. Mandou bem o som. A galera curtiu de montão, hein, meu? Satisfação é nossa. Isso que é legal, velhão. Quem quiser baixar suas músicas, tem algum site já então, disponível aí? Quem quiser baixar minhas músicas, tia Marcos Runes. Viva Boas Vibes. Agradecer a todo mundo que gosta do meu som, que vem compartilhando, que vem curtindo. E, yeah, mano, eu agradeço de coração mesmo a minha quebrada em Osasco e os meus parceiros de Salvador. E vou dizer pra galera de Salvador, não se matar no mundo das drogas, não ficar um matando o outro. Vamos rever os pensamentos, vamos pensar em já. E outra, quem gostar mais, vou mandar um salve pro B2 que fortaleceu nós, tamo junto. Mandar um salve especial pra galera do Jacaré, obrigado que pelo bacana, convite, velho. Irmão, Deus abençoe mesmo, tamo que junto. Rolê Manuel like, sei lá se ai. Vou mandar só um trechinho de uma música manda, minha manda, assim, manda, ó. Manda, ó. E nunca deixe de sonhar, lembre sempre do amor. Quando pensar em já, lembre sempre do amor. Cada passo no seu caminho, lembre sempre do amor. Então vou levar a mensagem do mais alto dos deuses. Então vou levar a mensagem do mais alto dos deuses. Já agradecendo, valeu mesmo, valeu. Damos graças. É o seguinte, já, antes de você ir embora, quem quiser contratar, levar você pra qualquer evento, como é que faz? Tem algum telefone? Tem o telefone sim, meu irmão, e já é zap zap, né? Tá ligado? Assim, ó, 96469-1231, procurar Viva Boas Vibes, Já Marcos. E só agradece, vamos junto e tá ligado, o reggae cada vez mais forte. Ó, você, meu parceiro. Tamo junto, viu? Sempre quiser aparecer aqui no programa do Jacaré, as portas estão abertas pra você. Continue com esse seu segmento aí diferenciado, que eu tenho certeza que você vai longe, viu, meu parceiro? Amém, irmão, tamo muito junto, obrigado, velho. Tamo junto, te abençoe. Tchau, gatas. Tchau, meus irmãos. Um muito obrigado. Tchau. Valeu, meu parceiro. Valeu, meus irmãos. Tamo junto, família. Tchau.